Olá, crianças, tudo bem com vocês? Espero que sim. Então, essa semana será uma semana especial para todos nós do Colégio Bituruna. Seria a semana da nossa festa maína. Então, nossa aula de hoje será muito legal. Nós vamos dançar, pular para frente, para trás, para um lado, para o outro. Vamos movimentar bastante o nosso corpinho, ok? Vou ali e já volto. Olha quem veio participar com a gente, a Nina e a Maria. Então, meninas, vamos cumprimentar todos? Isso! Agora vamos começar a nossa dança. Vamos balançar, menina, vamos começar a dança. Vamos balançar. Vai começar. Ó! Vamos lá! Pra frente! Pra trás! Outro. Que delícia de dança, hein? Vamos acalmar, respirar, que ainda tem mais. Afinal, a festa não pode parar. E agora com vocês, vão ficar com a professora Elaine. Tchau, crianças!